Fala, meus amigos, beleza? Bom, hoje vamos levar o carro da Braba, beleza? Agradeço a todos, já aproveitando, felicitar aí um excelente Dia das Mães, tudo na paz. Tá ela chegando aí. Mãe, meus parabéns. Minha mãe também, tá? Porque de vez em quando ela me dá uns puxãozinhos de orelha. Assim. Então tá aí, vamos levar o Fiat Toro dela, 2020, para poder fazer uma revisão no freio. O carro hoje agora é meu. Segue. Aí vamos iniciando pelos freios, né? Barulho, faz aí, Joe. A lona até que tá boa, sem vazamento, é só mais a limpeza, né? Aí, rolamento. É. Fica agindo um pouquinho, né? Mas acho que já deu tempo, já pode começar a lavar. Aí você vê a qualidade lá que fica lá, ó o cilindro, beleza? Pega o cilindro, pega o Cauã, pega aqui a peça nova aqui, só para colocar aqui, para já deixar a cliente vendo, porque como é um serviço que a gente vai entregar para ela sem ela ver, né? Bota aqui na frente, aqui, ó, aqui na frente. Como é que eu vou baixar aí? Dá aqui por trás aqui. Não tá aqui, ó. Não, joga mais para cá, mais para lá, Aí, então tá aqui, ó, peça nova, cadê a caixa? Tá, beleza? Porque como eu vou entregar o carro, roda montada, não vai ter como ela saber se foi feita a troca não, então a gente já filma ali, ó. A marca, tá vendo? IP Freios, HFC, HFCT 45. Olha lá como fica, ó, o freio. Olha lá o tanto de sujeira que sai. Provavelmente ele vai fazer mais uma limpeza. Eu volto aqui agora quando ele estiver montando o cubo. Então é isso aí, agora vamos botar o rolamento. Cubo, né? Esse carro, a Fiat brinca um pouquinho com a gente. O martelo de borracha está lá dentro, caso precise, tá? Eu tenho lá dentro, tá tudo. O martelo de borracha pra gente não marcar a face. Porque se ele der problema numa garantia, eu acabo perdendo a garantia. A porca tá ali. Pega a porca ali. Não tá ali, pegou. Segura aí. Então vamos ver qual é o torque pra gente aplicar e depois montar. Dá uma lubrificada de graxa, tá muito dura. Dá uma engraxada na porca. E não vem, né? Engraçado que também poderia vir, não vem na peça. Então quando ele vai engraxar lá, a gente já volta. Bom, o lado de cá, a gente vai só a princípio lavar. O freio, como eu falei pra vocês, está perfeito. E o rolamento desse lado tá bom. Então a gente vai lavar, deixar secar ali um pouquinho. Tomar banho com ele quiser, mano. Aí tá o moleque querendo tomar banho, com limpa freio. Então agora você deixa um pouquinho agir. E aí depois você lava. Tá? Freio revisado. Pra que você faz isso aqui? Pra você tirar aqueles ruídos. Existem alguns chiados que acaba tendo no freio que é relacionado aos resíduos que a lona acaba soltando. Então deixa aí. Isso aí. Tá andando agora no carro. Vamos ver se ficou bom. Claro, ela, se tiver ficado ruim, ela vai me falar depois. Mas ela fala, tá, turma? Ela não me alisa, não.
Então a parte de freio resolvido, o cubo, né, que um cara numa ultrapassagem bateu numa manobra, bateu na roda, amassou o cubo. Outro defeito, esse cara tinha um barulho ao acelerar, e o defeito tá aqui, ó. A vareta, acho que é a vareta que chama isso, que prende o capô. A presilha que prende, a vareta estava soltando e batendo no filtro de ar. Beleza? É isso aí. Muito obrigado a todos que vêm compartilhando, seguindo. Parabéns a todas as mães. Um ótimo domingo. Semana abençoada para todos. Um grande abraço. Até o próximo vídeo.